Tabata Cozial e esse é o canal Floretizas. Hoje eu vim trazer o primeiro favorito do canal, o favoritos de coisas aleatórias do mês de abril. Maio. Esse vídeo vai ser um vídeo onde eu vou mostrar as coisas aleatórias, várias coisas que eu usei esse mês, que foram tipo coisas que eu não conseguia tirar do corpo, não conseguia tirar de mim e que viraram coisas favoritas que tipo toda hora eu estava usando ou querendo, ou... entendeu, né? A gente vai começar, como sempre, com livros. Então, esse mês eu ia favoritar uma série, um filme e uma música. Mas eu não consegui favoritar um filme e uma música, porque primeiro eu estou ouvindo poucas músicas e segundo eu estou vendo poucos filmes, só séries, então eu vou favoritar a série. Como eu não estou favoritando um filme e uma música, eu decidi favoritar dois livros, porque eu acho que esses livros merecem muita atenção. O primeiro deles é o livro A Improvável Annelise, que é uma fantasia incrível que fala sobre alienígenas e, gente, é incrível, é lindo esse livro, é incrível mesmo. Eu tô apaixonada ainda por ele, eu tô, sério, amando esse livro. Já tem resenha aqui do livro no canal, eu postei semana passada. E esse livro é incrível, então corram pra ver a resenha, vai estar passando aqui no card o link da resenha. Eu não sei onde é o card, então. O segundo livro que eu vou favoritar é A Guardiã, que é o primeiro livro de uma duologia. E, gente, eu acabei de ler esse livro e ele é fantástico. É aquele livro que a gente sonha com as coisas que acontecem. Vai ter resenha no canal dele, vale muito a pena vocês lerem mesmo antes da resenha, porque é incrível. Vou dar um resumo. Ele é uma fantasia que se passa no reino de Aether. É narrado por duas pessoas diferentes. A primeira narração é de um diário de uma rainha que viveu 1800 antes da segunda narração, que é um espírito que tá preso no amuleto, e esse espírito narra a vida da personagem Delila. Gente, é incrível, sério. Fala sobre magia, fala sobre guerras de reinos, é incrível. Leiam. Agora, como eu disse que eu ia favoritar uma série, claro que eu não poderia deixar de falar de Steven Universe. Gente, é um desenho? É. É meio bobinho? É. Mas ao mesmo tempo, ele não é só um desenho, ele tem várias questões sociais. Ele fala muito nas entrelinhas sobre preconceito, aceitação, problemas que os jovens têm inseridos naquela realidade, né? Ele fala sobre um menino que ele é filho de uma alienígena e tem uma pedra preciosa no umbigo. Mas, tipo, ele tem que aceitar quem ele é, ele tem que aceitar o fardo dele, e isso meio que encaixa na vida da maioria dos adolescentes, então... Mesmo não sendo filhas de alienígenas, não tendo uma joia preciosa grudada ao corpo. Mas encaixa, então é incrível, sério, vocês têm que assistir. É lindo, é muito fofo e viciante. Já tem 5 temporadas, se eu não me engano, e vale muito a pena. Próxima coisa que eu vou favoritar é comida! Tô favoritando, assim, esse salgadinho delicioso de peito de peru. Não, gente, isso não é patrocinado, mas podia ser, porque eu gostaria de um caminhão desse salgadinho, é muito bom. Quem me apresentou esse salgadinho foi meu irmão, há um tempo atrás, e até hoje eu sou viciada nele, então, sem como escolher um salgadinho, eu escolho esse. Gente, é muito bom. Ele é tipo uma batata normal, uma Ruffles, mas é mais fininho e tem gosto de peito de peru, então é muito gostoso. O de frango também é muito bom, mas eu prefiro o de peito de peru. Agora, eu vou favoritar itens de moda. O primeiro favorito é essa meia soquete maravilhosa, que ela é arrastão. Ó, ela tem essas entradas. Mas ela é curtinha, então é bom pra você usar com uma botinha, daí ela fica aparecendo. Ou usar mesmo com tênis, essas coisas, quando você não quer usar a meia arrastão inteira até em cima. É tipo um detalhe muito fofo, e eu tava muito louca por uma. Essa aqui eu comprei na Renner, foi R$19,00, eu achei barato. Eu pensei que por ser um item que tá muito na moda, ia tá bem mais caro, mas eu achei que R$19,00 tá bem em conta. Próximo item que eu vou favoritar também é da Renner. É esse brinco incrível! Ah, ele é de unicórnio, eu já usei em um vídeo, muita gente falou, eu mostrei no Instagram, muita gente perguntou de onde era, a gente é da Renner. Eu paguei R$29,90, um pouco caro pra um brinco, eu admito, mas ele é cheio de glitter e é de unicórnio, então, gente, é incrível, é maravilhoso. Na Renner, tá como acessórios de carnaval, então pode ser que você não ache mais. Eu sei que tem a versão dele que é rosa, sem glitter, e ainda tem na Renner, mas essa com glitter eu não sei se ainda vai ter. Mas é tão incrível e eu não acho que
unicórnio com glitter seja só coisa de carnaval. Então eu comprei e vou usar o ano inteiro. A próxima coisa eu também já usei em vários vídeos aqui do canal, que é essa bomber incrível de pelos. Eu acho que não vai dar pra ver por causa da luz, mas gente, ela é muito fofa e de pelinhos. Eu vou até colocar aqui. Ela é muito fofinha, é cheia de pelinho e ela é muito quentinha. Os pelinhos dela vão até dentro do bolso. Ai, é incrível, gente. Na verdade, eu ganhei da minha mãe. A gente comprou juntas na de Gasp, que é uma loja de calçados. Agora vamos falar de sapatos. Essa foi a minha mais nova aquisição. Aquela aquisição que eu fiquei enchendo o saco do Victor até poder comprar. Essa mesmo. Gente, eu sou fascinada por Melissa. Eu admito que tem umas Melissas que são horríveis, mas tem umas que são lindas. E tem umas que ficam na metade. Mas a gente compra mesmo assim, porque é viciada. E eu gosto do cheirinho da Melissa. E ai, eu achei incrível. E esse sapato eu fiquei louca desde a hora que eu vi. Mas eu queria preto. E na hora que eu cheguei, o preto era tão feio. Aí eu fiquei com esse, que é meio acobreado, brilhante. É lindo. É um sapato mule. Pra quem não sabe, o sapato mule é esses que você enfia só metade do pé. Geralmente ele tem mais no estilo sapatilha. Mas eu adorei o fato de ter um sapato assim, mule, com salto. É incrível. E imita a Melissa Panapaná. Acho que é isso que fala. Que é uma outra Melissa que eu tenho, que ela é rosa com glitter aqui no salto, tratorado. A cobre é muito mais bonita que a preta. Também tinha bege, rosa, mas eu achei a cobre mais bonita e mais fácil de combinar com as coisas. E por último, não podia faltar aqui um item de maquiagem. Eu vou favoritar o pó translúcido da Vult, que ele é incrível. Eu não sabia pra que servia pó translúcido até começar a ver tutoriais de maquiagem. E ele faz uma diferença enorme do pó normal, aquele pó com cor. Então eu tô muito mais fascinada por pó translúcido do que por pó normal. Ele tinha um negocinho que ficava aqui nessa parte que não deixava o pó ficar assim solto do jeito que ele tá. Só que daí eu tirei porque eu gosto dele solto, porque eu acho que fica mais fácil de espalhar no rosto. É isso, gente! Esses foram os meus itens favoritados do mês de maio. Foram os itens que eu estou apaixonada e que eu indico muito pra vocês comprarem, porque vale muito a pena. Eu esqueci de falar preço das outras coisas. Então, o pó da Vult foi R$29,90. A Melissa Mule, como eu disse, foi naquela compra que a gente fica enchendo o saco do namorado pra comprar. Então foi um pouquinho mais caro, foi R$210. E a bomber de pelinhos foi... não lembro porque foi presente. Ah, e o salgadinho na gavilha é R$3,50 aqui no mercado, gente. Esse daqui com certeza dá pra vocês comerem, porque é muito bom. É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Me contem aqui nos comentários quais são as coisas que vocês favoritam desse mês, que vocês estão usando, que vocês não conseguem mais viver sem. Eu vou adorar saber, porque pode se tornar meu favorito também. Me contem também se vocês gostaram de alguma dessas indicações aqui, se vocês ficaram curiosos pra saber, pra comprar, pra sei lá, se vocês simplesmente gostaram. Me contem, conversa comigo nos comentários. Se você é novo por aqui e ainda não é inscrito, não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho pra sempre receber notificação quando tiver vídeo novo. Também não esqueça de me seguir nas minhas redes sociais, os links vão estar aqui na caixinha de informações do vídeo. E a gente pode bater um papo, é só me chamar lá, eu vou adorar conversar com vocês. Por último, não esqueça de assistir o último vídeo aqui no canal, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. É isso, um beijo!